está muito bom. Eu tive burro, tenho que sair aí, cá para ver se não passa sinal. Vamos lá ver como é que isso vai correr. E vamos para mais um vídeo de pesca de caiaque aqui nas Futeiras, no Porto Velho das Futeiras. Como podem ver, a minha apreensão, o mar não estava muito bom. E embora aparentemente pudesse parecer que estava, lá fora estava bom, mas cá dentro, mesmo conhecendo esse porto, como já sabem, como já fui várias vezes para aqui, é um porto muito complicado para sair. Entra. Basta um bocadinho de agitação. Memória, as coisas não se tornam nada fácil. Nada fácil para quem está puxando o caiaque, para mim nesse caso. O chão não à direita, várias pedras com vários buracos, para o caiaque, por onde ele está passando ou ser puxado. Tem tudo que ser pensado e escutado com cuidado para não acontecer nada. Até aqui parecia que estava tudo correndo bem, mas. Pensei que ia ser fácil, mas nesse momento fiquei virado de pernas para o ar. Isso acontece, acontece a todos. Fiquei louco, tudo melhor. E o tempo em que estão vendo a câmara, meio descontrolado, assim, virado para a parede. É porque estava tentando saltar para o caiaque e com a agitação do mar, não dava. E caí duas vezes, por acaso caí duas vezes, fiquei tudo melhor. Mas lá quando não se quis, lá consegui saltar para o caiaque e ir para a pesca. Só para dizer que ainda tive que pôr a mão no muro na saída, porque isso é um porto lateral e isso não é nada fácil. Quando eu digo que não é fácil, e é bom que vai aparecendo essas situações, porque é sempre aquela pessoa mais séptica que pode pensar que eu também tenho. Mas não é fácil esse porto. Já consegui sair para ir para mais um dia de Páscoa, com bastante nevoeiro, nevoeiro cerrado e chuva. Bom, esse foi o momento em que a gente, logo da manhã, se apercebeu que ali mais perto da costa, a mesma linha de couves que a gente viu no outro dia em offshore, eles nesse dia por acaso estavam inshore, estavam mesmo cá dentro. E a gente apercebeu-se que os couves estavam mesmo cá dentro. Ou seja, nessa zona o peixe nem chega a entrar, se os couves estiverem engolto, o peixe que estiver a entrar nos couves entra e o outro espanta-se ou fica de roda dos couves. Isso faz parte de quem anda no mar e quem pesca, faz parte desse dia a dia, encontrar aparelhos de pesca pressional. Isso. Como eu disse no outro vídeo, estão fazendo a sua vida. E quanto a isso, se estão fazendo as coisas dentro da lei, se é permitido pelo nosso governo, quanto a isso, não tenho nada a dizer. Cada um luta pela sua vida, para sustentar as suas famílias, e se a lei permite, desde que a lei permita, está tudo bem. Esse medo não é nosso, o mar é grande, tanto dá para o pescador profissional como o pescador de recreio. Como é que é isso?
mas o que é? Mas acho que não há grama. A ver se não vai chegar. Aqui eu espalho a vida. Pela que não seja uma grama, parece que não há. Thank you.
Tiago, é ganda massa. Mas não há isso. Isso não há grande, isso é uma coisa fora do normal. Está a cagar, pois! Espalha bigotes! Caldo de garoto! Sim, senhor! Ei, uma coisa fora do normal! Mano, peixe! Quando vi cara grande, eu disse a ver para o câmara, vai dar a nossa cunha e vai ser bom. Está muito bom. Droga. Mais aqui, mais aqui. Não estás a marcar pé? Hã? É a moto agora para gravar? Onde é? Não é muito grande, mas está a lavar a grepa. Mas está a golden jica com uma coisa dessa área. Seja só grepas. Giga de frango. Pois. Há quem goste muito de pescar com isto, mas. O homem das garepas. Tá. Mas que já passou, não?
fixe. Oh, meu garoto, eu vi isto, ah. Ah, sou garoto. Hã? Mas, gente, eu tenho uma parede. Vê-se que cá estão os dois a parede, não é, ó. Vazia, com a inundação ali, a corrente se ter bem mal. Pescadinho, para que fiquem os meus pulos? Thank you.
Pode ser, para os portos. Em terra que não se fica. Em terra fica-se mal expulso, mas fora de mão. Acontece. Epá, podia ter corrido melhor e podia ter corrido pior. É amanhã que aquilo que foi, já não foi bem. Dei para divertir, dei para esticar as lenhas. Mas Tiago apanhou um peixe pulso. Pré-histórico. Ai, grande peixe pulque. Uma grande massa. Apanhou uma bicuda também. Acho que apanhou uns 3 ou 4 peixes pulques, não foi? Aqui um peixe pulque. Parece uma tábua de 30. Mais uns outros 10 peixes pulques. Uma bicuda zenha. Os garapenhos. Epá. A gente vê com saúde, não se pode ter muito mal. Mas põe amigos! Está ficando nessa fonte. Mas apanhei uma garupa. Uma coisa fora de normal. Olha-me, sou o tamanho desta garupa. Grande garupa. Pô, eu acho que nunca apanhei a garupa desta mão. É mesmo uma coisa desmarcada, mesmo das outras, mesmo uma coisa fora de normal. Fiquei assustado quando ele a veio. Isso deve estar grande ou quê? Deve estar quase. É pá, não se pode dizer que não, o peixe não é importante. Que a gente se vá pescar, é importante a gente apanhar para se divertir. O que eu costumo dizer é que não é o mais importante. Traz-se a gente se divertir. Chegar à terra com saúde. Isso não foi fácil. Quando eu digo, às vezes vocês podem... Quando vê o posto, não parece muito bem. Esse posto, não há fácil. Estão muitas pedras. E, não há, e as pedras são afastadas umas das outras. Principalmente aqui mais ao pé do mar. E fiquei assim. Estou com a no fim do caiaque, fez um nicão, no puxou o caiaque para terra, fez um nicão ali no PVC. Para vocês. Ganda massa de um peixe puro. Bem grande. E foi aquela garupa bem grande. Epá, dê para aconselhar. Está feito por hoje. E até o próximo vídeo.